Sam I Am. On July 1st, 1947, a mysterious alien artifact fell near Roswell, New Mexico. Even though humanity suspected that it was not alone in the universe, the event came as a shock to everyone. In the debris, scientists found an energy source of incredible power that would change the world forever. An avalanche of scientific breakthroughs followed. However, technological progress brought many challenges. Natural and anthropogenic disasters grabbed the newspaper headlines. The situation was heating up, and a new force emerged out of the shadows. The corporation that brought a solution to everything. Thus, the Artemis Project was born. Having forgotten their homes, volunteers stepped on board the spacecraft. Kepler was close as never before. Coincidence or not, but alien technology failed humanity. The hibernation pods carried the survivors to the dangerous unknown. And something had been waiting for them. Fala galera, estamos aqui com vocês e bem-vindos ao Population Zero, um jogo de sobrevivência com uma aventura que acabou de lançar na Steam. Ele tá R$35, eu acho, e eu acho que o jogo travou, vamos ver. Pera, já travou não, só demorou pra carregar. Settings, tá, português Brasil, beleza. Aplicar, voltar, tá tudo certo galera. Vamos jogar e vamos conhecer juntos o jogo aí, galera. Eu não joguei ainda, primeira vez. New mod, PVP mod. Ah, acho esse aqui pelo nível, né? Nível 1. Sem oportunidade. Modo de construção. Ah, beleza. Então vamos. PVE mod, galera. Temos que começar pelo PVE. Eu acho que porque tipo tutorial, né? Beleza. Pegue os suprimentos da cápsula. Pegar os suprimentos da cápsula. Barra de metal. Ok. Arme a barra de metal. Tem um... essa arma aqui também, cara. E tem um, esse aqui. Visual? Tem isso aqui, tem isso aqui. Cinto. Ração. Isso aqui, bandeira. Small, é comida. Comida. Beleza, temos ir para tecnologias. O que, que é isso aqui faz? Para liberar coisas, né? Fechou. Tamo bem, galera. Como que a gente vê o nosso boneco? Não sei como que a gente vê o boneco. Destrua as raízes no seu caminho, beleza. Essa aqui. Fechou? Já cansou, cara? Desça até a água. Continue pelo caminho. Ok. Examine qualquer planta. Qual outra planta que tem por aqui? Sangueira, o que, que é sangueira? O que seria essa sangueira? O que, que seria uma sangueira, galera?
Água limpa. Beleza, enchemos a nossa água. Cadê essa sangueira, manos? Tem como localizar alguma coisa? Sangueira. Não tem nada dentro da mochila. Beleza, achamos a sangueira. Pesquise uma tecnologia. Abra a árvore de tecnologia. Eu tô achando que o volume tá alto, galera. Árvore da tecnologia. Pesquisa o que que ele falou. Qualquer tecnologia. O que que é isso aqui? Arma avançada usada para sobreviver. Tem casa aqui, hein? Ativar. Ah, não, precisa de três. Tá, qual que é a tecnologia, mano? Só três tecnologias. Por que que não tá ativando? Ativa aí. Ativa, parceiro. Eu não entendi. Não entendi por que que não tá ativando, galera. Tem alguma outra tecnologia, mano? Ué. Ah, aqui que vai, entendi. Que é isso? Frasco. Beleza. É tipo um mini tutorial, galera, só pra gente conhecer. Faça um frasco, encha com água potável. Pra encher seu frasco, como que eu faço? Como que faz frasco, mano? Frasco. Precisa de... Ah, precisa dessas duas aqui, cara. Começamos a lutear. Começamos a lutear. E vamos poder craftar. Eu tô curtindo já. Ah, falando nisso, ele é multiplayer, hein, galera. Beleza. Os bonecos tá meio ruimzinho, né, galera? Deve ser B, né, não é? Não, é B pra construir. Tá, vamos no... Aqui, produzir. Fila de produção. Cinco. Como que eu vou encher ele, cara? Na mão não dá. 7. Encher. Entendi. Entendi. Encontre um jeito de entrar na caverna. Tá, que caverna que tá falando? Seria ali. Seria ali a caverna. Calma aí que estamina acabou. Será que o nosso personagem vai upando com o tempo? Onde que eu vejo a estamina? Ah, tá em cima no meio. Parkourzinho, parkourzinho, galera. Se eu cair, vou ter que lutar contra a criatura, então. Vamos nem tentar, né, galera?
Evite criatura ou tente matar. Tente matá-la. Evitei. Evitei, não foi? O que, que é isso aqui, manos? Ah, não, tá aqui. Explorar. Pegamos carne e osso. Carne crua. Kit médico padrão. Bom, a gente tá com a... Beleza. Até agora tá tranquilo, galera. Opa, loadingzinho. U pra abrir diário de missões. Segura S que investida. Ah, botão esquerdo e pular. E aí, rapaz, tudo bom? Quatro, cara. Isso. Ivans, aquele cara ali? Não, né? No hub tem que falar com o capitão Ivans. Cadê o Ivans? 600 metros a missão. Beleza. Só vamos seguir. Tem muita coisa que não tá traduzida ainda, né, galera? Parece que o volume do... Cara, já saiu batendo em mim, cara. O cara já saiu batendo em mim, mano. Vocês não vão me atacar, não. A minha da cá mesmo. Que isso? Alguém fez fogueira aqui? Bota a carne aqui. Cadê a carne? Nossa, chegaram milhões do rato. Ó, te ajudei a tu ficar pegando tudo aí, parceiro. Tem muita gente por aí, cara. Chama os amigos, chama os amigos. Será que ele recupera a vida ou nada? Nada, né? Cadê o kit? Kit médico, kit médico.
Vai, arruma o que fazer, parceiro. Beleza. Upamos a vida. Aí vamos que vamos, hein, galera. Bora pra frente pra ver o que vai rolar aqui. Tô com fome, tô com sede, tô com fome. Dá licença aí, cara. Não quero treta, não. Ai, ai. Mano, tem muitos deles. Onde que tá esse Ruby aí, galera? Isso aqui que alguém fez, cara. Bem, não tem como botar para cozinhar? Que não tem como botar para a cozinha, não. Água limpa. Então vamos. O cara tava falando comigo, cara. O cara tava falando comigo, galera. Vocês viram? Por aqui que é o hub, hein? Caraca, o cara tá de Robocop já, mano. Beleza, o jogo acabou de lançar. Vamos ver o que esse capitão quer da gente. Claro que vai dar missões pra nós, né, galera? Capitão! Ali. O que é que tá acontecendo, capitão? Você precisa completar todas as missões de Rodov para isso. Ajude a central a se preparar para a noite. Como que vou ajudar, mano? Você precisa completar? Não tô entendendo, galera. Tá. Cadê a missão, parceiro? Não entendi. Radoff, é, Radoff é esse aqui. Como eu posso ajudar? Mostra de tecidos de cadáver vazios, entendeu, né? Os vazios são criaturas humanoides enormes, humanos transformam neles se não dormem na hora certa. Entendi. Tem que dormir ainda. Beleza. Olha lá, tem um monte de missões aí. 480 metros. Temos que upar nosso boneco, hein, mano. Fogueira. O que é isso aqui? Carne grelhada. O que é isso aqui?
Lança de pedra. Eu não... Na real não precisa, né? Não, beleza, só vamos. Martelo. Arma básica usada para sobreviver. Ferramenta básica para extração de recursos. Aí, ó. Isso aqui é extração de recursos. Né? Tocha comum. Couro fino. Container básico. Corda. Beleza. Produção na bancada, tributos, vantagens. Comprar espaço. Sim. Qual a vantagem? Ainda não temos nada. Bom, beleza. Só vamos, galera. Tô com fome, hein? Tô com fome. Kit médico. Cadê comida? Comida, comida. Ração comum. Missão concluída. Aprendi a restaurar a vida. Comendo. Entendi. Será que um deles é esse aqui? Não, né? Só vamos, galera. Esse aqui foi um? Não. Não, não é. Então não é por aqui, galera. Quero ver esse bicho. É aquele lá? Caraca, parece brabo, hein? Parece brabo, galera. Nem ele. Isso é 258 metros ainda. Metros. Água tóxica. Quer me matar, mano? Caraca, cadê esse bicho aí, mano? Que a gente tem que matar. Passar pela caverna. Passar pela caverna, galera. É tipo um survival MMO, galera. Eis o jogo. What? Não, ainda tem que dar a volta inteira, mano. Caramba, aí missão bolada essa aqui. Ó, vamos que vamos, galera. Estamos nos aproximando de um deles, galera. Acho que esse aqui é algum... algum ser humano que morreu aqui, mano. Outro ser humano que morreu aqui. Ih, rapaz. Fala aí, cadê esse bicho aí? Que tá matando todos vocês. Um monte de gente morreu aqui, mano. Uma de 10, cara.
Vocês estão indo pra onde, galera? É, tem mais aí na frente. Mas eu queria lutar contra ele, cara. Esse Diego tá bolado com os armamentos, galera. Caraca, será que tá nessas caixinhas? Isso aqui é comida? XP? Open. Eu vou abrir tudo, galera. Caraca, os recursos que ele me deu. Missão concluída? Sobrecarga. Tô sobrecarregado, galera. Me ferrei. Me ferrei, galera. Tô entendendo o que é tudo isso, galera. Graveto. Me deu um monte de coisas que eu não sei nem pra que serve isso aí, galera. Corda. Será que dá pra construir alguma caixinha pra guardar as coisas? Disponível. Couro fino. Produzir, né, cara? Precisa de alguma coisa? Talvez fazendo corda a gente economiza peso, galera. Ou não, né? É, tá até economizando. Mas mesmo assim tá 81/65. Meu amigo. Descartar. Descartar. Isso é difícil, hein? Caraca, ainda tô com. Tô lotadaço ainda, galera. Falta quase 10 quilos, galera, de peso. Vou dropar esse aqui. É, esse aqui que tá pesado aqui. 2 quilos, 5, 10. 10, 50. Dividir e vou descartar metade, galera. O que eu acho que eu consigo. O que eu não consigo, eu não vou nem mexer, mano. Bom, quero ver esse inimigo aí, mano. Não é mesmo, galera? Areia lá. Não? Não?
Cadê a missão? É por aqui, cara. Manos. Tem que ficar procurando essas redondezas, hein? Não sei nem como que ele é o monstro aí que a gente tá procurando, galera. Ah, tô achando coisas, mas não é bem isso não, galera. Ganhar uns XPs aqui, galera. Bom, galera, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês querem ver mais, deixe seu like. Deixe um comentário do que vocês estão achando do jogo. Eu vou continuar jogando, tá? Quero ver como que vai ser mais pra frente. Então é isso aí. Grande abraço. Dá licença, cara. Tô sem tempo. Tem umas missões pra fazer, cara. Abraço e seja feliz.